Dá uma pessoa de Niterói aí. Olá, pessoal de Niterói, estou aqui com o eterno líder da minoria, isso é uma boa coisa, né? Não é fácil liderar uma bancada tão elevada como essa, mas um velho amigo, muito antes de ser deputado federal, antes de ser vereador, inclusive. Então, mandar um abraço a todos de Niterói. E sempre orientações vendo a política. Ok, pessoal? Valeu. Oi, Alan Lira, estou passando aqui para mandar o meu abraço especial para você. E para dizer para você ficar aí, ó, firme, na defesa das crianças, na proteção dos idosos, na proteção dos vulneráveis. Todo mundo junto, cuidando de todo mundo. Queria mandar um abraço para o Alan Lira e para o Jordi, contando aí com a luta para a gente continuar apoiando o presidente Bolsonaro e manter aí os rumos do movimento conservador. Então, vai aí o meu apoio para o candidato a prefeito, Alan Lira. É isso aí, meu irmão. Boa sorte. Jordi, meu camarada, um abraço. Fiquem com Deus. Posso contar com o teu apoio? Alan, fechado. Vamos torcer aí para que tudo dê certo. Já fizemos uma base em Itajaí, deu super certo. E a seu convite, porque é um convênio federal com a prefeitura, nós podemos viabilizar para atender o nosso pescador de Niterói e as municípios adjacentes. Alô, meus amigos de Niterói. Alô, deputado Jordi. Eu sou Marcelo Crivella e quero pedir a vocês que votem 36. Alan Lira. Tem muita gente querendo surfar essa onda aí, dizer que é bolsonarista, mas a gente sabe que eles vêm de dois em dois anos para dar mais uma facada no presidente Jair Bolsonaro. Esse ano não vai ter, não. Porque a gente tem representante da família Bolsonaro em Niterói e se chama Alan Lira, número 36. A nós o combate, a Deus a vitória. Lutaremos juntos. Que viva Cristo Rei. O Alan Lira é Alan com dois L's e o Lira é com Y. Tá? Se jogar aí no Instagram, já vai da rede social dele, para você conhecer ele um pouquinho melhor. E se considerar, se achar possível, bacana, puder dar esse voto de confiança, a gente agradece. Eu voto em São Paulo, não voto em Niterói, mas se eu votasse em Niterói, eu votaria no Alan Lira. Então, se você quiser votar em alguém que luta pela verdade e que vai fazer a diferença em Niterói, 36 nessas eleições. Um grande abraço, Alan, e que Deus te abençoe nessa caminhada rumo à vitória. Então é por isso que eu apoio você e mando um abraço, porque sei que você é um apoiador do presidente Jair Bolsonaro, das causas conservadoras. E Niterói merece alguém com o seu perfil. Aí em Niterói, quem representa as nossas bandeiras, os nossos valores, os nossos princípios, quem é fiel ao presidente Jair Bolsonaro, é o meu amigo, meu irmão, deputado federal Carlos Jordi. E o pedido dele é uma ordem. O candidato dele a prefeito é o meu candidato a prefeito e é o Alan Lira. Quero pedir um apoio de todos vocês aí de Niterói para o Alan Lira, número 36. Ele que é o indicado para o prefeito do meu irmão, do meu colega aqui da vice-liderança do governo, Carlos Jordi. Então você que é conservador de direita, apoia o presidente Bolsonaro ou apoia o deputado federal Carlos Jordi, não pense duas vezes para prefeito de Niterói. É o Alan Lira. Se unam e acreditem no Alan Lira, número 36. Esse cara tem potencial para transformar o município de Niterói. E o que nós estamos fazendo a nível de Brasil, nós podemos fazer no nível municipal também. É um cara conservador, o cara que representa aquilo que a gente pensa. Uma boa sorte a todos aí, um bom voto. Votem com juízo, votem no Alan Lira. Pessoal do Politicamente Incorreto, junto com o Carlos Jordi, e eles estão aqui recomendando o Alan Lira como sendo o representante daquelas ideias neste momento eleitoral. Ele tem nosso alinhamento, ele tem as nossas pautas, nossos princípios, é um verdadeiro exímio pró-vida, alguém que é um autêntico católico, que representa os valores da sociedade, os valores da igreja, e nós estamos juntos nessa luta. Tenho certeza que ele vai honrar o seu voto. Vamos lá, vamos votar 36 Alan Lira e ajudar Niterói a mudar. Um grande abraço e fique com Deus. O representante legítimo do movimento conservador e da família Bolsonaro em Niterói. Jordi, conta comigo, Alan Lira, conta comigo. Com toda certeza, se eu votasse aí, nesse momento eu estaria fazendo campanha para o nosso grande amigo Alan Lira, com o número 36. Ele vai ser o próximo prefeito dessa cidade que nós tanto amamos.
Niterói tem futuro e o nome desse futuro se chama Alan Lira. Que Deus nos abençoe. O único candidato em Niterói que tem a chancela da bancada dos deputados bolsonaristas e do nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. Por isso eu peço seu voto em Niterói, Alan Lira, 36. Por isso eu peço que vocês conheçam o trabalho, as propostas do Alan Lira. E se você quiser de fato um prefeito de direita, dia 15 de novembro é 36, Alan Lira, para a Prefeitura de Niterói. Com Alan Lira, número 36, que é o nosso candidato, meu candidato e o candidato do nosso amigo Jordi, que comunga com os nossos, com os mesmos princípios nossos, os mesmos princípios do nosso presidente da República. Vote 36 para prefeito, Alan Lira. Eu conto com o apoio de vocês aí, tá? Eu tô no projeto, junto com o deputado Carlos Jordi e o presidente Bolsonaro. Bom, meu deputado Carlos Jordi falou, tá falado, né? Pra prefeito, Alan Lira. Deus abençoe. Meu prefeito Alan Lira, 36.